tarde, Recife. Boa tarde, Passo do Frevo. É um prazer, assim, lindo, imenso. Esse momento é, assim, inesquecível para o Passo. O Passo do Frevo é um centro de referência do frevo. É uma iniciativa da Prefeitura da Cidade do Recife, em parceria com a Fundação Roberto Marinho, a gestão do IDG, Instituto de Desenvolvimento e Gestão. Patrocínio Master do Itaú Cultural, patrocínio cultural do Grupo Globo, através da Lei Federal de Incentivo à Cultura. Mais que isso, a gente está começando agora, oficialmente, a comemoração, a celebração do Dia do Frevo de Bloco. Então, nossas saudações a todos os blocos líricos da cidade do Recife, na verdade, para todos os blocos líricos do estado de Pernambuco. Sejam bem-vindos a esse momento virtual, mas muito especial. Essa celebração do dia 1º de novembro se dá principalmente porque é uma homenagem muito especial também a um grande compositor, ao compositor Edgar Moraes. Então, essa celebração vai muito mais além. É o encontro dos blocos, se encontram, interagem, estão sempre presentes aqui com o Passo do Frevo, celebrando junto com a família Moraes. Mas nesse momento, muito especialmente nesse momento, eu vou parar de falar, porque eu acho que é a hora mais importante. É a hora que os, digamos assim, quem vai ciceronear vocês mesmos nesse encontro de blocos não sou eu. É o coral Edgar Moraes e a orquestra do maestro Marco César e vários convidados que estão aqui com a gente. Então, nesse momento, abrimos as portas do Passo do Frevo, com muito orgulho de fazer parte desse evento, com vocês, o coral Edgar Moraes. Onde Brasileiro em geral,
atrás, formado pelas filhas, netas, sobrinhas e bisnetas do grande compositor Edgar Moraes. Estamos aqui para trazer para vocês um pouco dos clássicos, de reverenciar todos os blocos líricos, e abrimos com Sou de Pernambuco, composição de Raul Moraes, o grande mentor de Edgar Moraes, e que foi um dos grandes maestros do Bloco das Flores. Vamos reverenciar os mestres, Carnaval Divinal, Edgar Moraes. Apoiadores desta live, sem eles nada disso seria possível, né? Então vamos agradecer ao Atacadão, maior atacadista do Brasil, ao Sesc Casa Amarela, completando 45 anos de atividade, a Precisa Corretora de Seguros, consultoria, assessoria, vendas de seguros em todos os ramos, há 30 anos no mercado, ao querido Museu Passo do Frevo, que sempre nos recebe e nos acolhe muito bem, a Prefeitura do Recife. E agora, gente, vamos homenagear o mestre Edgar Moraes com um presente que ganhamos no ano de 2004. 100 anos de Edgar Moraes, composição de Braulio e Fátima de Castro. Vejam que letra linda, e a gente quer dedicar ao casal querido que está em casa e a todos vocês. Vamos cantar 100 anos de Edgar Moraes. Se eu continuar, já sei que vou chorar. Um abraço aí no céu, meu querido Edgar. Cem anos de Edgar.
Bom, eu estou aqui com, ao meu lado, uma das pessoas mais importantes, e é verdade, oh, meu Deus, da história do nosso carnaval, Nena Queiroga. Okay. Que honra, viu? A honra é minha, eu estar aqui nesse lugar, que é um santuário do carnaval, diante do Coral Edgar Moraes, dessa orquestra maravilhosa, e do seu lado também, para mim é que é uma honra. Eu é que... Comemorando o dia do frevo de bloco. Exato. Você vem de uma família que tem um legado lindo na música popular brasileira, não apenas no frevo, mas eu sei que essa história começa com a sua mãe. A importância da sua mãe, eu acho que influenciou muito você. Então, eu quero, assim, rapidinho, para o público que está em casa, que com certeza fica atento, querendo saber alguns detalhes mesmo, mas saber como é que começa essa história, com essa relação de Nena com o carnaval, com o frevo, e, principalmente, como é que você se sente nesse momento, fazendo parte desse evento lindo, comandado pelo Coral Edgar Moraes, o Dia do Frevo de Bloco. Então, são várias emoções ao mesmo tempo. A gente que está nesse período, né, a gente é acostumado, o frevo, ele está ligado diretamente ao povo, né, e a gente está aqui tendo que fazer essa coisa do distanciamento. É emocionante também, é um novo formato para não deixar que isso passe, né, que isso passe desapercebido, né, essa nossa celebração. São muitas emoções. Eu sou filha de Mavis Gama e Luiz Queiroga, um casal de artistas. Minha mãe foi uma das maiores cantoras de frevo, cantoras de tudo, mas intérprete de frevo, uma das maiores cantoras do Carnaval de Pernambuco, Mavis Gama, para quem não conhece, lembrar desse nome. E foi ela que me trouxe, né, com os ensaios, desde pequena, acompanhando ela nas orquestras e nessa interação com o frevo. Então, hoje eu estou aqui completamente emocionada, lembrando da minha mãe, lembrando da minha sobrinha Luciana, dedicando isso para ela, que ela é louca para o frevo de bloco. E, então, esse dia é muito especial para todo mundo que está assistindo a gente, eu tenho certeza. E é isso, a minha história se confunde com o frevo, desde pequenininha. E hoje eu estou aqui vendo o Moniquinha ali atrás, ó, também já levando esse legado, junto com as mulheres maravilhosas do Coral Edgar Moraes. Eu tô no céu. Então, gente, eu deixo agora vocês com Nena Queiroga. Opa, vamos embora. Vejo Recife prateado na luz da lua que surgiu. Há um poema aos namorados no céu e nas águas do rio. Um seresteiro, um violão anunciando amanhecer. O sino ao longe a badalar. Recife vai render aos pés do altar. Bumba, meu boi, maracatu, Recife dos meus carnavais. Não vejo mais se a mocinha à luz de um lampião de gás. És primavera dos amores, do horizonte eu sou ao redor. Vai a luz da lua que surgiu. Há um poema aos namorados no céu e nas águas dos rios. Um seresteiro, um violão anunciando amanhecer. O sino ao longe a badalar. Recife vai render Ave Maria ao pé do altar. Meu boi maracatu, Recife dos meus carnavais. Não vejo mais minha mocinha à luz de um lampião de gás. És primavera dos amores.
A ginga dos passistas, os clarins de momo que tocam o ano todo, o calor vibrante das troças, sou rua, palco e espetáculo, sou a cultura que se aprende e que se vive, sou todos e todas que fazem a nossa história, eu sou o frevo que está em você, e aqui é a nossa casa, venha cair no passo. Que lindeza, viu? Parabéns ao Coral Edgar Moraes e à orquestra do maestro Marco César. Ao meu lado, mais do que querido, parceiro aqui também do Passo do Frevo. Uma honra. Eu acho que essa situação ainda não tinha
estado com você, não, viu? De fazer uma entrevista com você rapidinho. Que bom que tem mais situações. Pois é, Spock. Bem-vindo ao Passo mais uma vez. Massa. Obrigada. Bom, eu sei, as pessoas dizem que você, assim, é um embaixador do frevo no mundo. Eu quero... São duas perguntinhas que você vai me responder rapidinho. Pode perguntar. Posso perguntar? Olha o que você vai perguntar. Primeiro, esse sentimento em relação ao frevo. Essa paixão, como é que ela nasce? E segundo, esse momento agora, o dia do frevo de bloco, com o coral Edgar Moraes e o maestro Marco César. Fala aí como é que você se sente. A paixão, antes de qualquer coisa, muito feliz em estar aqui, sempre muito emocionado, estava falando com o André. Da importância dessa casa, né? Particularmente fiz parte desde o início do projeto e ver esse sonho aqui realizado e com tanta dignidade, dirigido com tanta dignidade, né, pelo IDG. Então, fico muito feliz e muito orgulhoso e com muita felicidade de falar para o Brasil e para o mundo que esse lugar existe. O frevo começa com meu pai, seu Nilo, né, apaixonado por manifestações culturais, entre elas o frevo. Então, Nelson Ferreira, Levino Ferreira, Claudonor Germano, Expedito, Baracho, isso era muito, tocava-se muito na minha casa, antes mesmo de eu estudar música. Todas as outras manifestações passavam em frente à minha casa, então cresci com isso. O meu tio Pessoa, saxofonista, tocava na orquestra de frevo, onde eu e Giba, que está aí na orquestra, íamos vê-lo, né, tocar. Então, o amor pelo frevo já vem daí. E depois, quando eu passo a estudar música em Abreu e Lima, na escola polivalente com Maninho, mestre Maninho, e vim para a cidade e aqui começo a conviver com os mestres, né? Não vou citar nomes aqui porque eu tenho medo de esquecer o nome de alguns, mas todos os mestres que trabalhavam aqui no Recife, muitos deles ainda vivos, eu tive a oportunidade de trabalhar com todos eles. Então, é realmente um caso espiritual, assim, de muito amor meu com o frevo. Para seguir logo, com Marco César é o aprendizado total, né? Até hoje, mesmo ele dando esporro em mim até hoje, mas foram só aulas que eu recebia com Marco César, desde a orquestra de cordas dedilhadas do Conservatório Pernambucano, que eu ia assistir os ensaios. Então, divisor de águas para mim na minha vida, toda essa parte de arranjos, de organização, de direção, eu aprendi muito com Marco César também. E vem o coral na minha vida com o disco que elas lançaram, com a direção de Marco César, onde ele confiou e me chamou para dirigir, arranjar, acho que dois frevos. E foi o início da minha vida como diretor musical, né, como arranjador, de uma forma tão profissional, vivendo ao lado dele. Foi com o disco, que eu não me lembro agora o ano, mas foi com o disco do Edgar Moraes. Assim, foi. Então, tem muita importância aqui na minha vida. Tudo que está aqui presente é muito importante para mim. Então, eu deixo agora o público de casa com o maestro Spock. Tá, vamos embora. Salve, salve o frevo. Salve, salve o frevo de bloco. Levanta o carnaval.
Palmas para o Spock. Que coisa linda. Essa grande homenagem ao Galo da Madrugada, seu Enés e Dona Carminha. Figuras tão ilustres para todos nós. Ah, eu que fico muito feliz e sou apaixonado por essa canção. E que tive a felicidade de fazer o arranjo. Isso mesmo. Pro disco do... Primeiro CD do Coral. Primeiro CD do Coral. No ano de 2000. 2000, menino. Isso mesmo. Obrigado por tudo, sempre, eternamente. Parabéns. Obrigada, Marco César. Você. Te amo, Marco César. Mesmo levando os esporros. Vamos cantar? Ele agora Parabéns. Vai cantar. Vou cantar agora, eu queria dedicar esse meu canto ao maestro Marco César. Meu fã. Número um como cantor. Vamos reverenciar outro grande mestre que está aqui conosco, não é não? O Bom Sebastião, Salgueiro Cavalcante. Bacana com a Mariana, ele confessou. Sozinho, Bom Sebastião. Ei, Edgar Moraes. Ei, mestre Getúlio. Getúlio, ó a responsa. Ai, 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 adeus, Emília, eu vou pra Brasília, ele assim falou. Meu carnaval vai ser bacana, com a Mariana, ele confessou. Assim cercado de carinho, disse adeus sozinho, o Bom Sebastião. Salve, salve, Edgar Moraes, Marco César, Getúlio Cavalcante. Oi pessoal, meu nome é Juliane Carvalho, sou gerente de captação de recursos do Hospital de Câncer de Pernambuco. Nosso trabalho é árduo, é diário e não tem fim. Nossa luta é para oferecer o melhor para o paciente com câncer. Queremos oferecer o tratamento que ele precisa para voltar para sua família, para os seus amigos e para a sua vida. Junte-se a nós nessa corrente do bem, de amor ao próximo e de solidariedade. Faça sua doação e nos ajude a ajudar quem precisa. Estamos aqui de volta com a nossa live do Coral Edgar Moraes, pelo dia do frevo de bloco. Lembrando a vocês, gente, aí na telinha tem um QR Code para doação para o Hospital do Câncer de Pernambuco. Vocês não podem esquecer de fazer a doação para ajudar a tantas pessoas. Vocês acabaram de ver esse vídeo lindo, a tantas pessoas que estão precisando. E todo o recurso, tudo angariado, tudo que será doado vai ser dirigido para o Hospital
do Câncer de Pernambuco. Também quero agradecer a Lady Jane Carvalho, gerente da unidade SESC Casa Amarela. Obrigada pelo apoio, obrigada ao Atacadão, que está conosco, ao Museu Passo do Frevo, à Prefeitura do Recife. E vamos cantar Sonho do Poeta, composição de Cláudio Almeida e Humberto Vieira, em homenagem ao mestre Edgar Moraes. Um beijo, Cláudio e Humberto. Aqui de volta. Bom, estou de volta e muito bem acompanhada, diga-se de passagem. O Passo do Frevo tem, assim, nesses quase 7 anos, muitos artistas já passaram por aqui e nesse momento eu estava com o Nena, Spock. São ícones, são pessoas extremamente importantes para a história do Carnaval de Pernambuco. E você? E é uma alegria te receber aqui, num momento tão importante como o Dia do Frevo de Bloco, acompanhada do Coral Edgar Moraes, da Orquestra do Maestro Marco César. André, eu sei que essa tua trajetória é linda, é uma das vozes mais bonitas, diga-se de passagem, do nosso carnaval, da música brasileira, porque teu trabalho não é só o carnaval. Conta pra gente, conta pro pessoal que está em casa, esse cantar de onde nasce, como nasce, e como é chegar aqui hoje e reverenciar esse mestre maior que é Edgar Moraes? Olha, boa noite
a todos de casa, boa noite ao maestro Marco, a todo o coral, toda a orquestra. É uma felicidade muito grande. Eu tive a honra, o privilégio de nascer no bairro de São José e ter em minha família o maestro Menezes, um dos maestros mais importantes do frevo. Meu pai, Alírio Moraes, também compositor de frevo, de bloco, contemporâneo aí das canções do mestre Getúlio e tantos outros mestres. Então, esse universo do frevo para mim sempre foi um universo muito próximo, de muito amor, de muita alegria. Eu vivi literalmente nas calçadas do bairro de São José, vendo o Pierrot desfilar, sabe, Pierrot de São José, vendo inúmeros blocos, vendo o Galo da Madrugada surgir, né? Então isso me deu uma força muito grande para seguir a minha vida artística, minha carreira, tendo como norte esses gêneros pernambucanos e como signo maior o nosso frevo, seja ele de rua, de bloco ou canção. Frevo é como se fosse o alimento da minha alma, é aquilo que eu faço diuturnamente e para mim faz um bem enorme. Então, André Rio, a casa sua, que com honra. Vocês, André Rio. Muito obrigada. Vamos lá, vamos cantar. Vem-se embora, André Rio. Vamos saudar a Alírio Moraes e o maestro José Menezes. Vou meu bairro de criança recordar. Rua de som, pelas calçadas madrugada, o violão, a namorada me escutar. São José, poesia, há pouco tempo ainda se ouvia. Venha. Samba, frevo, exibição. E no regresso a fantasia desbordada, minha alegria tão cansada, sono vão. São José, nostalgia, saudade traz a melodia. Venha. Bate samba, frevo, exibição. E no regresso a fantasia desbotada, minha alegria tão cansado, sono em vão. São José, nostalgia, há muito tempo ainda se ouvia. Venha. Emoção. Você quer um cantor?
Valéria, que emoção, que emoção. Eu soube que você trouxe um convidado aí pra gente. Convidado de honra, um convidado de muita alegria, que na verdade ele é norte pra gente, né? É um dos maiores compositores que Pernambuco já produziu. Uma felicidade muito grande a gente receber aqui no palco do Passo do Frevo, na sua live, na live de Edgada Moraes, o mestre Getúlio Cavalcante! Epa! Venha, meu mestre! Vamos cantar! Hey, coisa boa! Falam tanto que o meu bloco está dando adeus pra nunca mais sair. E depois que ele desfilar, do seu povo vai se despedir. No regresso de não mais voltar, suas pastoras vão pedir. Não deixem não que o bloco campeão caia no peito a dor de não. Os pastores da vida singular. É lindo, lindo ver de amanhecer com violões e pastorinhas lindas, dizendo bem que o Recife tem o carnaval melhor do meu Brasil. Na palma da mão em casa, pra nunca mais sair. E depois que dele desfilar, do seu povo vai se despedir. Vamos lá, André! No regresso de não mais voltar, suas pastoras vão pedir. Não deixem não que o bloco campeão guarde no peito a dor de não cantar. Um bloco a mais assume o que se faz dos pastores da vida singular. É lindo ver o dia amanhecer com violões e pastorinhas mil, dizendo bem que o Recife tem o carnaval melhor do meu Brasil. Muito obrigado ao coral Edgar Moraes, ao maestro Marco. Obrigado, meu maestro querido. Lindo, lindo. Live. Olha, uma live para ficar na história de Pernambuco, sem dúvida. Uma qualidade impecável e a gente está emocionando a todos que estão em casa. Parabéns a todos vocês. Foi lindo. Obrigado, muito obrigado, cara. Muito obrigado. Parabeniza e homenageia o Dia Nacional do Frevo de Bloco. Nós queremos mandar um abraço muito especial ao coral Edgar Moraes, toda a família Edgar Moraes, que sempre cuidou muito bem do Frevo de Bloco, e o Quinteto Violado abraça todos vocês. Parabéns! Já rompeu o ar, vem depois bonito, vamos nos embora, já deu meia-noite, já rompeu o ar.
coisa linda esse vídeo do Quinteto Violado. Obrigada pelo carinho, Marcelo, Dudu e toda essa equipe linda do Quinteto. 49 anos, isso é um patrimônio, né? Para o ano Bodas de Ouro do Quinteto. Um beijo, querido. Muito obrigada. Olha, pessoal, vamos doar, vamos ajudar, vamos colaborar com quem está precisando muito. Hospital do Câncer de Pernambuco, bota aí o celular no QR Code e vamos ajudar. Tem muita gente precisando da sua colaboração, da sua doação, ok? E a gente continua agora cantando com o mestre Getúlio Cavalcante, composição linda que ele fez, Risos de Mandarim, né, em homenagem ao Carnaval de Recife, não é isso? Exatamente. Vamos cantar? Rua do Bom Jesus, principalmente, isso, né? Isso, isso. Que agora é considerada a rua mais bonita do mundo. Então, eu vi essa publicação, maravilhoso. Então vamos reverenciar. Vamos a ela. A Rua do Bom Jesus e o Carnaval do Recife. Essas meninas hoje estão viradas. Vamos lá, Risos de Mandarim. Um beijo, Augusto, pra você. É Augusto do fã clube do Coral de Garrolar. Bom Jesus, sorri ao ver meu bloco lindo desfilar. Quanta emoção senti das pastoras testemunhas do seu regressar. Vamos lá, pastoras! Um carnaval. Dentro em nós, eis de papel na vida de quem tem um dia de desenho em seu viver atrás. Passa meu bloco, faz a cidade chora saudade ao silêncio da tua voz. Passa meu bloco, faz a cidade chora saudade ao silêncio da tua voz. Lá, lá, lá. Bom Jesus, sorri ao ver meu bloco lindo desfilar. Quanta emoção senti das pastoras testonhas no seu regressar. E agora? Um carnaval. Tua voz passa meu bloco, faz a cidade chora saudade ao silêncio da tua voz. Muito obrigado. Eu lhe peço licença
para mandar um abraço. Está todo mundo lá em Gravatá nos vendo, certo? Ah, que coisa boa. Meu amigo Celso, toda aquela turma lá do nosso condomínio, um beijão para todos vocês. Isso aqui é o Coral Edgar Moraes, viu, minha gente? Todo respeito. Maestro, vamos puxar outro grande clássico do nosso querido Getúlio Cavalcante. Muito todo bom. Mundo em casa conhece e vai cantar conosco. Música que ele fez para o centenário do frevo. Os 100 anos, exatamente, do frevo, exatamente. Vamos cantar Alegria Centenária. O Recife estendeu um tapete de flores pra seduzir emoções, envolver corações à procura de amores. Toques de clarins querem dizer que por onde o frevo aparecer, vai a tristeza chora e a cidade sorri, canta. Nasceu, o Recife estendeu um tapete de flores pra seduzir emoções, envolver corações à procura de amores. Toques de clarins querem dizer que por onde o frevo aparecer, vai, a tristeza chora e a cidade sorri. Toda a riqueza do seu carnaval. Ai, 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 para, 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 para
1 de novembro, dia do frevo de bloco e aniversário de Edgar Moraes. Data em que o coral Edgar Moraes e os blocos sempre comemoram juntos numa grande confraternização. Este ano 2020, infelizmente devido à pandemia, estamos impedidos de realizar essa grande festa. Mesmo que fisicamente distantes, estamos juntos de coração e celebrando com amor esta significativa data, nesta live do coral Edgar Moraes. Obrigada ao coral e à família Edgar Moraes pela iniciativa e por sempre liderar, nesses 16 anos, a celebração desta data, que já é um marco no nosso calendário. De parabéns estão todos os blocos que fazem este gênero e levam às ruas a alegria e a beleza dos nossos desfiles. Privilégio único do estado de Pernambuco. Abraço a todos. Que coisa linda esse vídeo. Muito obrigada, Bel. Obrigada a todo o Bloco da Saudade, aos blocos líricos que sempre apoiaram esse projeto e estão se fazendo presente nessa live através das imagens, das mensagens de incentivo e de carinho com todos nós. Obrigada a todos vocês que estão em casa. Aguarde que ainda tem muita coisa. E a gente quer agradecer aos nossos apoiadores. Obrigada ao Atacadão, ao Sesc Casa Amarela, à Precisa Corretora de Seguros, ao Passo do Frevo e à Prefeitura do Recife. Lembrando, pessoal, que vamos doar. Vamos ajudar a quem está precisando. Bota aí o celular no QR Code do Hospital do Câncer de Pernambuco, nosso grande parceiro nesta live do Dia do Frevo de Bloco. E agora, o nosso hino, a nossa homenagem a todos os blocos líricos, com a dor de uma saudade, de Edgar Moraes. Deixa eu falar desse convidado aqui, mas eu vou olhar para a câmera. Qual é a câmera que eu olho?
por favor, que agora é um momento muito especial. Seguinte, você que está em casa, vocês estão vendo aí na tela um QR Code? Pois é. Essa live é muito mais do que um momento especial de confraternização dos blocos, de homenagem a Edgar Moraes. É também um momento de doação voluntária. Todo o recurso, todo o dinheiro arrecadado nesta live vai ser destinado ao Hospital do Câncer. Então é de uma grande importância que você contribua. E é simples, tá? Se você estiver acessando o YouTube do Coral Edgar Moraes pelo notebook, é só você colocar o teu celular e você printa essa imagem que está ali. Mas se você estiver no celular, você vai acessar um link. E quando você clicar nesse link, você vai abrir, digamos assim, vai abrir um caminho para que você possa fazer essa doação. Então, isso é muito importante, tá certo? Então, vai lá, doa para o Hospital do Câncer. É um valor muito maior do que vocês imaginam, né? Porque são vidas. São vidas e esse momento é uma grande oportunidade de você interagir também dessa forma. Não só aproveitando esse momento lindo com o Coral Edgar Moraes e a orquestra do maestro Marco César. Tá certo? É simples. Chega lá e printa. Tá bom? Você pode contribuir o quanto que você puder. Tá bom? Mas agora eu estou aqui. Meu Deus. Hoje foi o dia dos presentes, viu, Valéria? Esse é o dia dos privilégios também. Sabe essa história de legado, às vezes parece pesar um pouquinho, né? Mas não. Acho que legado traz para a gente um compromisso muito bonito de dar continuidade, que é o que o Coral Edgar Moraes faz, que é o que Nina Quiroga faz, enfim, que tantos artistas têm feito e trazem consigo essa paixão maravilhosa pelo frevo. Eu estou com você, Tiago Martins, que é a novíssima geração da música pernambucana para o mundo, né? Você está cantando assim e hoje eu acho que você faz parte dessa geração que traz esse no coração a música de Pernambuco. A tua música, porque você faz um trabalho autoral lindo. Mas aí eu vou te fazer uma pergunta, né? Vou fazer igual como eu fiz com o Spock, vão ser duas em uma, na verdade. Trazer esse legado, fazer parte de uma nova geração que está levando uma música autoral pernambucana para o Brasil, para o mundo. Isso é um legado importante, lógico. Mas quando tudo isso se atrela ao frevo, qual é a tua emoção? Como é que você pensa? Poxa, será que eu vou continuar essa história também? E estar aqui, cantando, fazendo parte, representando tantos artistas jovens que estão fazendo trabalhos lindos, junto com o Coral Edgar Moraes e a orquestra do maestro Marco César, no dia do frevo de bloco. Divide com a gente essa emoção agora, Thiago. Olha, Narinha, eu posso dizer que eu sou um sujeito de muita sorte por estar aqui nesse lugar, no Passo do Frevo, nesse dia, a convite do Coral Edgar Moraes. Isso para mim, eu estou representando aqui a minha geração. Nós somos uma geração que tem muita sorte de antes da gente ter essa beleza aqui, essa riqueza. Então, para mim, é uma responsabilidade muito grande de estar aqui representando esse novo quadro de compositores e artistas pernambucanos. O que eu posso dizer é que eu estou demasiadamente feliz por estar aqui, como eu falei, nesse dia. Estou muito emocionado. Hoje é o dia do frevo, mas quem ganhou o presente fui eu. Estou muito, muito até metido, vamos dizer assim, sabe como é? Estou muito amostrado, cara, porque eu vou cantar aqui com esse coral lindo, com esse maestro maravilhoso, responsável por tantos artistas que aqui estão tocando também, ensinou a pessoas importantes para mim. Então, ele é muito importante para mim também, porque ele faz parte desse legado também. Sabe como é? Eu estou muito emocionado, vou cantar uma canção, um frevo novo, um frevo de Rafael Marques e Zé Manuel, não é? Então, eu vou dedicar esse frevo de hoje para a Orquestra Mala Sombra. E agradecer muito, muito obrigado pelo convite. Estou demasiadamente feliz. E muito obrigado por estar você, que é uma pessoa, você é uma pessoa que eu tenho uma admiração enorme. Enorme, enorme. É uma figura muito importante também na minha vida. Gratidão. Gratidão. Só tenho a agradecer. Nós é que agradecemos. Então, gente, escutem agora com o coração assim. Vocês vão se emocionar. Quem não conhece, vai conhecer agora. Tiago Martins. Que maravilha. Resta sorrir. Vamos embora.
Vamos lá, maestro. Vem pra cá, Martins. Um beijo pra Rafa Marques, Isadora, Zé Manuel, Orquestra Malassombro. Resta sorrir. Eu te vi tantas ruas e caos de alfândega cheio a bom Jesus, a Tomazina, mas você está bem aqui. Tão feliz nem me vi. Eu pensei o Marco Zero pulsando a Rio Branco e a Rua da Guia, mas você está bem aqui. As recordações anunciam que a orquestra toca aquela nossa canção. Resta sorrir, hoje eu não quero chorar. Cheio a bom Jesus, a Tomazina, mas você está bem aqui. Tão feliz nem me vi. Eu pensei o Marco Zero pulsando o Rio Branco e a Rua da Guia, mas você está bem aqui. As recordações se anunciam e a orquestra toca aquela nossa canção. Deixa sorrir, hoje eu não quero chorar. Ver o dia amanhecer ao som das pastoras, bandolim, bandeiros e violões. Deixa sorrir, hoje eu não quero chorar. Olha só, é agora que eu chamo a convidada? Agora que você chama. Pois bem, então vou chamar agora aqui novamente ao palco essa referência linda, essa mulher poderosa, diva maravilhosa, Nena Queiroga. Vem cá, Nenoca, vamos fazer aqui esse encontro de gerações, nosso Martins e Nena. Eu queria fazer um registro na música que nós vamos cantar. A música que iremos cantar a seguir foi gravada pela primeira vez por uma mulher,
a cantora e atriz Zélia Barbosa, que nos deixou o ano passado, no ano de 2017, e curiosamente o filho dela está aqui conosco, Pedro Francisco, produção do Quinteto Violado, e que veio aqui com sua Fabiana, né, nos ajudar aqui nessa produção, nas fotos. E ele me falou desse registro, e eu vou falar, porque foi uma mulher que primeiro gravou o hino de batutas de São José, o Sabe Lá Que É Isso, de João Santiago. E com quem ela gravou? Com o Quinteto Violado. Olha que coisa linda, que registro para todos vocês que estão em casa. Isso é história, faz parte do nosso frevo. Então vamos homenagear João Santiago, um Sabe Lá Que É Isso, o hino de batutas de São José. Você sabe lá o que é isso? Batutas de São José. Isso é, parece que tem feitiço. Batutas têm atrações que ninguém pode resistir. Um frevo desses que faz demais a gente se distinguir. Apaixonada por esse pequeno. Isso é uma coisa linda da vida da gente. E essa geração, vamos aproveitar e mandar um beijo aqui, né? Direto dessa live, que eu sei que eles vão ficar mais energizados ainda. Gabi da Pele Preta e Almério fazendo aniversário hoje, no dia do Frevo de Bloco. Beijo pra vocês, meus amores. Um beijo pra vocês. Obrigada, querido. Obrigada, meus amores. Salve, não, salve, Coral Edgar Moraes, Marco César, eu te amo. Vou embora não, que a gente não, tá chegando. Daqui a pouco a gente volta. Quase na apoteose. Olha, pessoal, vamos agradecer ao Atacadão, que está aqui nos apoiando também nessa live, ao Sesc Casa Amarela. E vamos cantar compositores dessa nova geração também. Obra do Acaso, de Edinho Queiroz e Marcondes Sávio. Escutem. Essa nova geração da composição dos frevos de bloco. E a gente vai trazer um pouquinho de tudo para vocês. Vamos lá, maestro. Música.
acaso de Edinho Queiroz e Marcondes, sabe? Um beijo para vocês. Gente, nós queríamos agora prestar uma homenagem ao mestre Xoxo, que partiu há 10 dias e deixando uma saudade e um legado imenso. O mestre Xoxo, que é patrimônio vivo de Pernambuco e que deixou um legado muito grande de grandes composições, de grandes músicos que seguiram. Um beijo para a família, para os amigos. Vamos reverenciar o mestre Xoxo, saudando e cantando também Antônio Maria. Vamos lá, maestro? Vamos, pessoal, vamos cantar. Vocês aí de casa, cantando com o coral Edgar Moraes. Está longe, a saudade é tão grande que eu até me embaraço. Parece que eu vejo a frio de cebola no passo, a outra que as colasso, e está perto de mim. Parece que eu vejo a frio de cebola no passo, a outra que as colasso, e está perto de mim. Salve Antônio Maria! Esse momento é um momento importante, mas quer agradecer, né? Gratidão é um sentimento que nos eleva o coração, a alma. E agradecer por esse momento, pelos parceiros, é sempre muito, mas muito importante. Mas deixa eu... Valéria, você me permite? Eu vou fazer outra vez uma convocatória para o público de casa. Por favor, Narinha. Do... Ó, você que está em casa... Preste atenção, mais uma vez, tá? Só reforçando a importância da tua doação.
tem um QR Code ali na tua tela. Vai lá, clica a tua câmera, clica o teu celular e capta essa imagem do QR Code e faz a tua doação. E se você tiver com celular, você vai nas descrições da programação, tem um link e você pode clicar nesse link e também fazer a doação. Doação para o Hospital do Câncer. Essa live é uma live solidária. E mais que isso, né? Esse ser solidário é um hospital de grande importância para a gente, de grande importância para o pernambucano. Então, você que está em casa, vai lá e faz a tua doação, tá bom? Bom, tenho que agradecer agora. Olha, essa câmera, eu não sei se ela vai poder me acompanhar, mas eu tenho que olhar aqui, em nome do Passo do Frevo, agradecer mais uma vez essa parceria linda com o Coral Edgar Moraes e o maestro Marco César. Muito obrigada a toda a orquestra. Muito obrigada em nome do Passo do Frevo. É uma honra ter vocês conosco esses quase 7 anos e que eu espero que se prolongue por muito mais. Tá certo? Agradecer a todos os convidados, maestro Spock, Tiago Martins, Nena Quiroga, André Rio, Getúlio Cavalcante, a todos vocês, nosso muito obrigado em nome do Passo do Frevo. E fica aqui a nossa gratidão e um convite a vocês de casa, tá certo? Para visitar o Passo, acesse as nossas redes sociais e também aproveitar, obviamente, agradecer aos parceiros do Passo do Frevo, ao IDG, na pessoa de Ricardo Piquet, na pessoa também de Maria. Quero agradecer a Nicole Costa, nossa gerente geral, nosso muito obrigado, em nome do Passo do Frevo, também reforçar a importância dela, segurando esse espaço com muito amor, com muito carinho, ao nosso patrocinador master, que é o Itaú Cultural, e ao Grupo Globo, nosso muito, muito, e a Prefeitura da Cidade do Recife, com certeza, nosso muito obrigada. E boa noite, agora é com você, Valéria. Vamos cantar? Vamos fazer o Regresso de Aurora, essa composição linda de Maurício Cavalcante e Marcelo Varela, e vamos já nos dirigindo para a apoteose final, pessoal. Vamos lá, maestro.
pessoal, estamos chegando já ao finalzinho da nossa live, mas não sai daí, porque o pupurri final é uma surpresa para todos. Vamos cantar os clássicos, né? E você não pode perder essa finalização. Eu queria dizer a vocês que esta é a live de número 60 do Coral Edgar Moraes, porque desde o dia 20 de março que eu venho fazendo as lives em casa, eu com meu maestro, Marco César, que é meu marido, é meu companheiro, meu grande parceiro, e a gente vem junto fazendo essa live em casa. Muitos seguidores aí que estão nos assistindo, não é não? Foi muito bom, foi muito divertido, e hoje é a live de número 60, uma grande coincidência. Vamos fechar com chave de ouro, agradecendo a vocês. Também se inscrevam no canal do YouTube do Coral Edgar Moraes e no nosso Instagram. Agora eu preciso colar, porque eu preciso agradecer. Não podia acontecer tudo isso assim num estalar de dedos. A família Moraes e o Coral Edgar Moraes, organizadores deste evento, quero agradecer a todos que colaboraram para que esta noite e esta tarde fosse um grande sucesso. Obrigada ao Oráculo Estúdio e à Start TV, ao Museu Passo do Frevo, na pessoa da gerente-geral Nicole Costa, e de todos os seus funcionários, a dedicação, empenho, profissionalismo de todos. Aos nossos apoiadores, gente, muito obrigada. Sem vocês, nada disso também seria possível. Ao Atacadão, Sesc Casa Amarela, a Precisa Corretora de Seguros e a Prefeitura do Recife. Aos amigos apoiadores da nossa cultura, obrigado a Lírio Moraes. Um beijo nesse coração bondoso que você tem. E ao nosso querido JB Instrumentos Musicais. Ao vereador Luiz Elvésio, que... se não fosse a lei, não estaríamos aqui homenageando Edgar Moraes. A Uniaeso, a Luciana Albuquerque e Vertinho Góes, a parceria com o Hospital do Câncer de Pernambuco. Não deixem de doar, pessoal, é muito importante. A nossa fotógrafa Fabiana Mello e o querido Pedro Francisco de Souza. A imprensa, internautas, blogs, sites e redes sociais de muitos amigos parceiros que ajudaram na divulgação deste evento. A vocês, a todos os blocos líricos, grandes parceiros, pela atenção, empenho em estar presente nesses anos todos a esse encontro, mesmo que de forma virtual. Listaremos os nomes de todos os blocos no nosso encerramento. Quero fazer um agradecimento muito especial a essas pessoas que embarcaram comigo nesse projeto, grandes parceiros de profissão e de vida. Sandro Rodrigues, da Oráculo Estúdio. Muito obrigada, meu querido, pela parceria. Sem você, nada disso aqui estaria acontecendo. Muito obrigada. Obrigada, meus filhos e o meu maestro, meu marido, que aguentou um bocado, não foi, maestro? Ah, eu quero agradecer as minhas parceiras do Coral Edgar Moraes, minha irmã Isis, minha prima Ana Dulce, minha tia Dulce, minha mãe Inajá Moraes, filha de Edgar Moraes, minha filha Mônica, minha sobrinha Vanessa, minha cunhada Silvani. Somos uma família e estamos aqui levando esse legado. Não posso deixar e esquecer desses músicos maravilhosos. Obrigada. Fiquem de pé, por favor. Esses músicos fantásticos. Cada um de vocês, se não fosse possível, essa live não estaria acontecendo. Obrigada a todos os músicos, compositores, que nos agraciaram com essas pérolas que cantamos aqui hoje. Aos maestros, carnavalescos, perseguidores e amantes do frevo de bloco, o nosso muito obrigada pelo carinho e confiança que nos foram creditados nesses anos de comemoração. Muito obrigado até 2021 com a 17ª edição do Dia do Frevo de Bloco. Esperamos ansiosamente que seja de forma presencial, né, pessoal? Ninguém aguenta mais. Vamos aguardar, fazer a coisa com calma para a gente se encontrar o mais breve possível. Salve a família Moraes, salve Edgar Moraes, salve o Dia do Frevo de Bloco e os blocos líricos. Gratidão a todos vocês, meus convidados queridos, venham para cá. Vamos cantar essa apoteose linda. Todos vocês aqui, vamos, maestro! Getúlio, Spock, Nena, Martins! Valores do passado de Edgar Moraes! Love.
sair. E depois que ele desfilar, o seu povo vai se despedir. O regresso de não mais voltar, suas pastoras vão pedir. Não deixem não que o próprio campeão guarde no peito a dor de não cantar. Um bloco a mais é o sonho que se faz dos pastores da vida singular. É lindo ver o dia amanhecer com violões e pastores. Adeus pra nunca mais sair. E depois que ele desfilar, o seu povo vai se despedir. No regresso de não mais.